Penúltima aula hoje, vamos falar sobre a Mitch Goemani, na terça-feira, a conclusão. A ponta da ciência. Tá certo? Isso, deu duas coisas, não é só uma não. Olha só, bom, mas antes vamos fazer o seguinte, como eu já falei uma vez, hoje vou distribuir todos os livros que eu peguei. Ah, tá numa ordem aqui qualquer. Quem quiser ser o primeiro, aí leva o primeiro. Vou fazer até assim para embaralhar, ó, tá vendo? Tá embaralhando. Pronto. Quem é que é o primeiro? Quem é? Vamos pela lista, então? É. Fecha o olho, ficha. Ah, pronto, distribui aí, enquanto isso. Ó, tá vendo aí? Ó, vai ser distribuído os livros do Amit Goemani, hein? Todos eles aí. Ó. Pronto. Ó. Vou me livrar desse curso física quântica aí, física moderna. Assim. Isso é grosso, né? Tá pegando grosso, tá certo. Tem prática agora. Vocês vão ver. Olha só. Hoje, o que é que eu falei da última vez? O Amit Goemani, ele trata de vários assuntos, né? Mas não elegemos apenas dois. Primeiro, a questão da ponte entre a física e a espiritualidade. Isso é uma coisa. Isso é uma coisa que o pessoal deve ter lido, está nos inícios e tal. Depois, a outra coisa é a gente saber a proposta que ele faz de um ativismo quântico, entendeu? Porque você vê, Meshu Sama fala do ativismo. E ele fala também dessa necessidade de ter essa ponte. O problema agora é saber como o Goemani propõe isso. Entendeu? Então hoje nós vamos trabalhar mais essas duas coisas, né? E tem também sobre os dizeres do livro, né? Tal. Então hoje eu vou me despedir desse livrinho aqui, tá vendo? O senhor também tá bonito, hein? É, melhor, né? Penúltima aula. Ih, rapaz, ó. Olha o que é que eu fiz, a despedida assim. E aqui eu me lembro que eu peguei. Não, foi assim. Parece que eu tô com um livro. Serei candidato. Caramba, agora tem uma coisa que eu escrevi, rapaz. Você sabe que eu escrevi isso aqui. Eu não sei se mandei para algum lugar. Acho que eu não mandei para lugar nenhum. A questão é engenharia de tráfego. Quem quer? Alguém? Não, não, engenharia de tráfego. Alguém tem interesse nisso? Quer ver? Espiada, eu escrevi isso, eu não sei nem porquê. Não, esse tráfico, esse caos que está aí. Mas já faz algum tempo que eu escrevi sobre isso. Tá bom. Vamos lá, qual é a primeira pergunta? Nilma. Minha pergunta aqui. Conta da minha. Eu deixo eu falar para você entender. Mas acho que é correto dizer que a revolução que a física quântica causou na física, ela virava do século. Seria baseada nessas transições contínuas, não apenas movimento contínuo, mas também descontínuo. Na localidade, não apenas transferência, local de informação, mas transferência, não local de informações. Finalmente, o conceito de causalidade descendente. Vou traduzir isso aí, deixa eu traduzir logo. O negócio é o seguinte: são três coisas que ele está falando aí. Eu vou traduzir pela. Qual seria para nós, né? Seria o seguinte: primeiro, por isso que muita gente começa a falar nos assuntos, porque no fundo, quando você espreme muito, são três coisas fundamentais: é o salto quântico. É a questão da não localidade, porque aí se você não precisa de sinal,
que está estabelecendo um contato de uma coisa para outra se você não tem sinal? Entendeu? Não tem nenhum sinal eletromagnético nem nada, e a pessoa capta aquilo lá. Então isso é um problema. O primeiro é o salto quântico, quer dizer que as coisas passam a não funcionar continuamente, a saltos. Segundo isso, uma coisa não local. E a terceira coisa, que é fundamental, que é o observador. Quando meteu o observador na história, modificou inteiramente toda a ciência. Por isso que ele vai trazer a baila na questão do ativismo quântico, que ele acha que o fato da física quântica trazer o observador para a história, ele consegue, no final das contas, propor, entre outras coisas, que você vai ver aí, se já ler o livro, vai propor, entre outras coisas, a criatividade. Então, é exatamente o oposto do condicionamento. O condicionamento, para ele, é o mal. E a criatividade é o bem, tá entendendo? Então, o que é que precisa? Por que que as pessoas dizem que nada vai mudar, nada pode dar certo, sempre foi assim, não sei o quê? O que que é isso? É as pessoas que já estão condicionadas, elas não mudam, não procuram oferecer nenhum criativo. Não, a coisa pode ser diferente, entendeu? Aí, com isso, você se torna, entre aspas, um revolucionário. Você quer a mudança. Enquanto que o outro, não. O outro, você vive a reprodução da sociedade, as relações sociais. Você reproduz tudo. Você não cria nada de novo, entendeu? Essa que é a questão. Mas vamos lá. É melhor fazer pergunta. Isso que eu falei já. O movimento escondido, né? É. Que é contabilidade. Foi isso que você falou? Foi isso que eu falei. Não, é. Localizado, né? Você está mais na frente. Por que você não está perguntando? Vamos lá, Hermínia. É Hermínia agora, pronto. Pera aí, bicho. É. E você está conservando esse livro? Esse é o novo ou o velho? Não, esse é o velho. Meu, ele não rompeu, não, é? Eu encapei, ele resistiu. Mas agora é o novo. Mas você vai ter que jogar fora. É, eu acho que não tava. Joga não? Porra, não sei. Então vai lá, outra. Ele perguntou aqui, esse tal de Rosemaria Miranda. Tá. Rosa Maria Muralha. Gostaria de saber, em escala cósmica, onde não há observadores, se há um observador supremo. É, exatamente. Em sua opinião, se ele cria matéria ou como se faz esse fenômeno? É, exatamente, porque ela foi uma das primeiras feministas, a Rosa Maria Muralha. Entendeu? E ela, o que ela está perguntando é uma questão básica, porque no momento que você põe um observador, a tendência é você achar que é você observando, né? Você pessoalmente, você começa a levar a coisa muito. É claro que tem um quê de pessoalidade aí, da pessoa. Porque já pensou, um cara morreu. Você não consegue constatar um determinado fenômeno, porque o cara está morto. Então vai precisar daqui a pouco que alguém vai lá e constate. Precisa de um observador para constatar. O problema todo está na jogada que o pessoal chega a um ponto e diz assim, não, os fenômenos vão sempre se repetir, vão sempre acontecer. Desde que você faça as coisas da mesma maneira, né, as coisas se repetem. Né? Aí todo mundo pensa assim, é a física fazendo experiência. Se eu misturar, sei lá, um gás desse com um gás desse, vai acontecer disso. Ah, a professora lá está falando. Ah, vendo? Vai, esse tubo aqui vai começar a ficar vermelho. Começa a ficar vermelho, tá vendo? Aí constatou que fica. Tem fenômenos aleatórios acontecendo. Tem fenômenos aleatórios acontecendo. Pois é. De cometas para o planeta. Ah, como eu falei com você, estrelas arremessadas. É, então, vai ser. Tem coisas para. Mas as pessoas estão. Todo mundo estava preso o quê? De microcosmo, que você vai tendo ação e reação, né? Aqui o pessoal estava preso o quê? Era física, essas físicas, química, tudo que era
Por isso que muita gente fala até da coisa visível, mas tem coisas que a coisa não precisa nem ser visível, né? Você pode até. Mas se você começar a descer cada vez mais, ficar se tornando cada vez mais invisível, chegando aos microscópios, aí realmente as coisas bagunçam tudo, porque aquele famoso da Dr. Quanto, né? Você vê aquela questão daquela. Que as coisas se tornam ondas de probabilidade, de possibilidades. Então daqui a pouco, puf, a coisa se materializa, se torna uma partícula, né? Aí é aquele negócio, mas tornou partícula como? O cara observando. Aí fica esse problema quando entra no micro, começa a ter essas questões do observador, da força do observador. Agora é claro que trazer para o macro, você ainda está trazendo mais para o macro, você está levando para o cosmos, né? Aí quando você leva para esses extremos, a gente começa a ficar perdido. A gente está muito acostumado a trabalhar dentro do nosso cotidiano, essas nossas velocidades, né? Tudo assim. Até dentro do próprio planeta, né? O planeta tem uma velocidade, não tem? A gente está acostumado com ele. Se você botasse mais velocidade e menos velocidade, a gente ia sofrer consequências horrorosas, né? Quer dizer, então, nesse momento, a Rosa Maria fez essa pergunta, que é a pergunta, pegando com o gancho do Luiz aí, podia ser a pergunta. Tá, tudo bem, aqui precisa do observador, mas lá no cosmos, quem é que está observando as coisas, né? Aí começa o problema, quer dizer, no fundo, o que ele traz à baila é que é Deus, não o Deus imperador, que é o Deus que o povão está acostumado, né? O Deus que manda, que tem raiva, que tem alegria, que não sei o quê, né? Não é esse Deus, ele traz um Deus da consciência cósmica. Aí traz. O problema agora é a gente estar ligado à nossa consciência encaixada. Esse Deus operador. Que é? Não, o operador não, o operador é o do povão. Ah, o operador é o do povão. O povão. O outro é a consciência cósmica. Consciência, que é o campo, né? Ah, tá, certo. É o campo, porque o campo produz tanto a partícula material como produz a consciência também. Quer dizer, então é a consciência cósmica que é. Não é essa consciência, estou chamando cósmico, que é do cosmos, não dessa individual, né? Na psicologia, isso é existencialismo, né, de Kierkegaard. Ele fala que não existe, que a verdade, né, os fatos, eles não existem em si. O que existe é a interpretação pessoal de cada um do fato. E é isso, né? Quem cria o fato, quem dá vida ao fato, né, torna o fato fato, é o indivíduo que observa e a partir do olhar dele. Quanto mais se aproximar da psicologia transpessoal, mais está próximo da física quântica, né? E as outras ciências foram chegando, a medicina chegou, começou com a cura quântica, esse negócio todo. Então teve vários, a biologia deu uma... Porque a biologia era o reduto final, porque o problema é você pensar em Deus, que essa que é a grande questão que muita gente coloca. Tem gente até que é teísta. Mas às vezes ser teísta não quer dizer que é deísta, com D, entendeu? Porque quando você tem Deus assim como um tomador de conta de jardim, entendeu como ele botou aí, né? Aí simplesmente ele administra, quer dizer, as coisas estão lá e tal. Se tiver um pezinho ali que está não sei o que, ele não vai plantar, não vai fazer nada, ele não vai interferir na coisa, não. Ele é um zelador. Conhece o zelador? Zelador de prédio, assim, aquele que não funciona quase sempre. O zelador, cadê o zelador? O zelador, pô, sumiu, pô. É um zelador, quer dizer, ele fez tudo, mas ele se arranca. Agora, outra coisa é você olhar com... É você entender, eu acho, o complexo. Intervém. Por exemplo, eu acho que Deus, ele criou leis físicas e químicas para os fenômenos. Então, quando a gente imagina que ele vai interferir, muitas vezes a interferência, ele está violando as leis que ele criou, né? Ele não pode violar. Ele vai violar, né? Entendeu? Uma lei da gravidade, o avião está caindo. Ele diz, ah, meu Deus, ele vai segurar o avião no ar. Então, eu acho isso. Olha assim, a pessoa muitas vezes imagina que Deus está interferindo, alterando leis de física e química. Não sei até que ponto que ele interfere. Morte também? Até que ponto ele faz isso? Não, morte? Porque aí você começa a ver, tem pessoas que acreditam na crença. Não, ele faz exceções. Você ora, uma pessoa ora, acha que é um grupo religioso, que acha que seus pedidos são mais fortes, e Deus faz as exceções. As pessoas não se assinam assim. Ele faz exceções. Como era Deus de milagres?
Mas se você for olhar estatisticamente os milagres, você não tem grupos que oram muito, que pedem muito a Deus, não são necessariamente melhores. Muitas vezes nem são. Os que não pedem, que botam mais outro foco, são que estão com mais saúde, por exemplo. Você vai bem sempre as pessoas que pedem muito. E estatisticamente, se você for olhar... Você mesmo pode responder, se você perguntar, te perguntar assim para você, o que é um milagre? É isso, isso, falar de milagre. Se você souber o que é um milagre, você vai saber que pode, qualquer coisa, depende. Pode, pode. Não, mas por que razão? Porque milagre, ele muda, né? Vamos dizer assim, a grande questão, vou levar para o... Vou levar para o livro. Vou levar para o livro, que é melhor. Que ele, lá pelas tantas, na discussão, a discussão que o pessoal coloca, gente, e os arquétipos? Ele coloca essa questão. Porque isso é o seguinte, quais são os grandes arquétipos? O nosso aqui é verdade, bem, belo, né, justiça, tudo isso é arquétipo. E o pessoal coloca a situação seguinte, pô, mas isso está mudando, esses arquétipos. Aí, como é que fica isso, né? O que era justiça antigamente, o que é justiça hoje, entendendo? Então, qual é realmente essa essência para o camarada chegar e dizer, é isso aqui? Então, esse é um problema sério, né? Você, então, o milagre, agora voltando para a questão do milagre, o milagre é o seguinte, você dizer que está subordinado a uma determinada lei, mas você captou realmente essa lei, ou essa lei que você pensa que é, ela está cheia de... Esse que é o problema, né? Você, quando você... Segundo os teus olhos, é impossível. Mas, segundo outro olhar, aquela lei não era para ser. Aquela lei tua está limitada. Ela tem exceções. Você que não enxerga, né? Entendeu a diferença? No fundo, a gente quer comparar o nosso olhar com o de Deus. Aí fica difícil. É isso. Né? Fica difícil. Você sempre olhar na nossa limitação. Exatamente. Na percepção do mundo. É, claro, a gente vai chegar lá, olhar Deus com a consciência dele, nós temos que ser Deus também para olhar. É isso. E vai ficando cada vez mais fácil, porque é isso que, no fundo, o Meshuma fala assim, quando a ciência se tornar espiritualista, realmente, a pessoa começar a ver... A questão da medicina, acho que é bem... Já pensou se você conseguir... O ministrar de orei, você consegue curar, e o outro precisa de uma bateria. Não é? Pode. Mas isso, a purificação da minha mente é uma aprendizagem. Será que se nós ficássemos no orei, teria envolvido onde eu conversava com a minha mãe? A Olímpia é uma sumidade nas tecnologias. Não adianta nada para ela. Nada. Aquela tecnologia toda joga no lixo. Quando eu fui devolver o genético, eu falei, toma essa bomba aí. Aí a farmacêutica olhou para mim, é que estava fazendo a pesquisa lá. O que aconteceu? Eu falei, não, não matou. Essa bomba matou. Aí ela olhou assim, o outro assim, você acha que é o remédio? Eu falei, se o tumor aumentou e ainda quando conseguiu impactar o rim dela, ela não estava tomando nada. Começou a tomar isso, eu só posso dizer que seja isso. Você já conversou com o médico? Que invadiu 80% do abdômen dela? E aí? Cadê a tecnologia? Cadê a medicação? Cadê? Então, eu acho que se a gente... Eu acho não. Para mim, foi o maior aprendizado dessa purificação, foi a gente perceber que se nós chegamos ao nível de toxina e o corpo não tem condições de eliminar, não tem tecnologia, não tem medicamento, não tem aparelho de alta, não tem nada, nada, nada. E aí, se a gente ficar no joelho e se ele tiver uma possibilidade de dar uma qualidade de vida àquela pessoa, mas uma qualidade numa perspectiva da ciência espiritualista. É, e com aquele agravante, mesmo que morra, vai morrer em situação melhor. Pois é, a minha mãe falou, o ministro, na segunda-feira quando ela entrou, minha mãe entrou falando, mal, falando. Não deu duas horas, o médico veio falar comigo, dizendo, ela está desorientando, eu fiz um odol para ela. A minha irmã chegou de Santa Catarina, 10 horas da noite, a minha mãe já estava delirando. Ela tinha entrado 5 horas da tarde. Até fazer tudo, entrar com ela, 10 horas,
5 horas. Chega uma hora que você, é melhor você... Eu queria ser burra, eu não queria ser da área de saúde. Tem uma hora que você começa a querer, não queria ter nada disso, não queria, tem uma hora que você fica assim, eu não quero ter nada disso. Porque você começa a querer entender as coisas. Você quer ver o agravante? Um agravante assim, bem que a gente nota logo. É. Muitas das vezes a família dos médicos são as pessoas que vão primeiro. Pô. Se eles tivessem capacidade, né? Se eles quisessem capacidade de resolver o problema, eles resolveriam para a família. Muitas vezes a maioria nem consegue resolver, pô. Né? Mas vamos lá. Manda a broga aí. Aí, agora vem a Hermínia. Eu quero entender um pouquinho esses gaps. Tá. Que chama aqui, no Silva Filho tem as ideias, que é o problema da biologia evolucionista, tá, dos guerras da criação dessas espécies. É, isso é porque eles não encontram. Porque uma coisa é você dizer que, por exemplo, que muita gente usa, do réptil virou pássaro. Tá certo? Certo. Tudo bem. Você pode, assim, ficar deduzindo, imaginando, não sei o quê. Mas cadê você mostrar a transição? E são os gaps famosos, porque os fósseis todos não tem. Até para o homem mesmo não tem, né? O famoso, como é aquele para passado, eles chamam, como é que eles chamam? Esqueci o nome. Eles usam uma palavra que é famosa, que você não tem essa passagem. Como é que vira do orangotango lá, você passar para o homem? Tem essa palavra, não esqueci. Evolução. Não, mas tem uma palavra que eles usam. É, o pessoal fica procurando encontrar esse fóssil, essa coisa, não encontra. Aí vem um problema do salto quântico. Elo perdido. É, porque eles veem, às vezes, diferença muito grande entre determinadas espécies e não vê. E a transição não se... Não fica com a matéria, né? Você pegar o... Ah, está tudo em aberto, né? Tem muita coisa em aberto. Agora é aquele detalhe do terreno, né? É difícil você encontrar. Às vezes você não tem descobertas paleontológicas em florestas tropicais. A umidade não deixa. Acha tudo osso rapidinho. É tudo em deserto. Quando acha, é deserto. Piauí, aqui no Brasil é Piauí, o negócio aí assim. Tem deserto, na areia seco. Aí você tem um lugar com muita floresta tropical, e você vai embora. Ah, vai. Hein? Física e matemática? Não, aí foi uma discussão que eles travaram. É a seguinte. Porque a... Com clareza mesmo, foi assim uma coisa... Porque a matemática, ela veio primeiro do que a física. Tá certo? Então, uma tendência assim... natural, quando uma coisa quer separar da outra, né, ela herda aquelas coisas, ela está sendo, pelo menos, ou acaba sendo, pelo menos, uma metalinguagem. Porque assim, como é que você vai explicar se você, partindo do nada, você não consegue fazer isso, né? E você, existe uma coisa que é o que é no meio acadêmico, que é fundamental e é dificílimo. É você provar a consistência daquela teoria. Entendeu? Porque provar a consistência de uma teoria, você se socorre de outra. Então, por exemplo, a famosa da matemática com a lógica. Quem é que dá consistência a quem? Tem pessoal da lógica, a lógica é a consistência por causa da matemática. A matemática diz que é por causa da lógica. Você fundamentar, por exemplo, muita gente foi à escola de Bourbaki, que era... A escola de Bourbaki, ninguém se chamava Bourbaki, não. Sabe? Era o Dieudonné, eram os matemáticos tudo escondido que fizeram a escola de Bourbaki. Eles ficaram. Eles. Como é que eu ia falar? Eles criaram uma situação que mudou até o ensino da matemática, mas eles mudaram foi a organização da matemática e resolveram ensinar a matemática através da organização da matemática. Ou seja, quem estava em jogo era o chamado estruturalismo. Então eles se nortearam pelo estruturalismo. Então o estruturalismo, ele era uma das coisas, era a famosa teoria dos conjuntos. Seria a base, começando.
Mas como é que você começa? Conjunto vem da onde? O pessoal é um conceito primitivo. Começou o problema. Aí a gente socorreu para consistência. Ó, o Cristiano chegou, é. 6:30, 6:30, pô. 7:30. Uma coisa que eu não acho. Eles aí socorreram para provar, para definir o conjunto, através de classe. Classe era um conceito lógico. Entendeu? Então, o problema todo, esse jogo de você fazer essas consistências todas. Então, mas no início, o pessoal achava, bom, a matemática está sustentando a física. Mas ficou muito evidente quando virou para o capitalismo. Quando virou para o capitalismo, aí tinha determinados conceitos para organizar a física, por exemplo, toda. Aí precisou socorrer, foi criação mesmo, quer dizer, criar o cálculo diferencial integral para isso. Eu não entendi nada, você falou, volta um pouquinho. É porque o capitalismo mexeu na física. É porque começou a ver todos os avanços, né? Os avanços. É, começou com o mercantilismo, ali não teve tanto, mas quando pegou mesmo o industrial, né? Você para criar toda aquela tecnologia, aquelas coisas todas, né? Aí. Precisaram de uma física estruturada. E quem deu suporte foi o cálculo diferencial integral. Eles criaram isso de propósito, não foi nem para sustentar a física. Porque muita gente às vezes fica querendo saber de onde é a origem das coisas, né? Mas a origem era essa. Agora o problema é, eles fizeram essa jogada. E aí ficou na massa de todo mundo dizendo, não, a física não vive sem a matemática. Essa é a questão que eles estão discutindo. E o cara chegou e disse, aí está vendo, vamos de novo. Enquanto que está falando do nosso mundo, tudo bem. Quando você leva o negócio para o micro, que é física também, física das partículas, quando você leva para esse micro, que já não é mecânica, não é essas coisas, né? Quando você leva para lá. Aí o pessoal vai discutir o quê? Princípio da incerteza. Pô, como é que você vai botar matemática no princípio da incerteza? Entendeu? Aí bagunçou, você não tem matemática para dar suporte, né? Porque você não tem certeza, você não tem. Como é que a matemática tica? Né? Não tem previsibilidade assim. Vai se perdendo isso tudo. Aí pronto. Aí com esse tipo de física. Cadê a matemática? Essa é a discussão que eles estão travando. Agora, o problema é assim, quer dizer, a gente tem que olhar o seguinte, se é uma mesa redonda, as pessoas são de várias naturezas, aí tem até o pessoal da, esqueci o nome, não sei como se pronuncia, esse camarada assim é famoso, tem várias pessoas famosas aí nessa mesa, mas tem que se conhecer o seguinte, né? Ser famoso, às vezes, o cara é famoso na sua área, tem o cara da psicologia trans, né? Tem. Mas eles não têm muita, não tem uma cultura muito forte para enfrentar o irmão. Você sente que, né? Aí fica difícil. Não tem. Às vezes faz a pergunta até interessante, assim, né? Ele pede, ele agradece, obrigado. Só um cara que enfrentou ele mesmo. Não, ele gostou de dar pergunta, foi justamente essa aí que eu estava falando para o senhor, né? Se vocês olharam na última vez, eu falei isso aí. Tem uma pergunta que o cara fez aí, que depois lá no ativismo quântico ele vai falar. Ele não gostou da pergunta do cara, mas foi essa pergunta que suscitou o debate lá na frente. Né? Porque o problema todo é você, uma coisa é você partir para verificar uma determinada teoria. Tudo bem, você tem que verificar para ver se está certo ou não. Uma questão de coerência, não precisa. Agora outra coisa é você ver a utilidade. Está entendendo? São duas coisas diferentes. Né? As pessoas sempre querem as duas, né? Tanto é que muita gente reclama, mas para que serve isso? É a utilidade, o cara está querendo utilidade. Mas também não adianta
como um reclamou aí, assim, peraí, você fica... Não é o fato de você botar alguma coisa no lugar que aquela coisa se tornou verdadeira. Não está verificado. Você acabou explicando uma coisa, mas cadê a veracidade disso? Essa que é a discussão que ele leva aí. Se você não tem veracidade, você só colocou uma coisa no lugar para explicar. Entendeu? A partir daí eu vou acreditar nisso? Não, ele já está discutindo a questão da veracidade. Então essas questões são as questões para tudo quanto é lado, entendeu? E, quer dizer, o pessoal faz pergunta nesse nível, mas não tem uma bagagem. Porque se você reparar, ali não tem nenhum físico quântico ali. Não tem. O Brasil é muito pobre de gente. Né? E quando é pobre, geralmente não escolhe as pessoas capazes. Não escolhe, pô. Então, fez uma roda viva, né? Tudo bem, o pessoal é intelectual tal, mas o intelectual só não basta. Quando você se defronta com pessoa especialista, você... Olha, uma das coisas que eu falo para vocês assim, que é fatal. Eu estou falando assim de cadeira. Eu vi que era... Lá eu fui uma das únicas pessoas que se interessou pelos fundamentos da matemática. Estudei filosofia, história, entendeu? Isso é difícil, ninguém... Você pode pegar qualquer instituto onde tem pesquisa, tem ensino. Você não vai pegar a gente que vai... Pega um cara assim, você vem cá. Você, quando se formou, ou se você está dando aula, você já viu alguém da história da química? Não vai encontrar ninguém, entendeu? História da biologia, filosofia da biologia, não. As pessoas não têm interesse nisso. E se começar a se meter nisso, não dá pesquisa, não dá... Não, aí fica, não trabalha nos fundamentos, então, entendeu? Não tem veracidade. E é difícil, às vezes eu me lembro, eu fico conversando com o Cristiano, se não me engano, eu falei, pô, tive que estudar um livro de russo, que era o Rebinikov, para poder aprender coisa de história da matemática. É que essas disciplinas, assim, essas línguas, falando de coisas científicas, técnicas, fica mais fácil, né? Entendeu? Às vezes, é muita fórmula, muita coisa, você entende a fórmula. Quando a fórmula... Porque geralmente, ainda, graças a Deus, fizeram mais ou menos, umas fórmulas ficam meio assim, né, universal. Porque se não fizesse, você pensa se eu fosse estudar matemática com mandarim. Pô. Mas não dá. Hoje se encaixa ou não se encaixa. Tanto é que você vai no Japão, você vê, tem lá umas três linguagens. Uma delas é mais próxima da gente. Não sei se você reparou isso. Você que foi. Né? Para que tem uma que é própria. Tem outro candi, não. Candi você se borracha todo. Mas não tem. Você vai na estação de trem e você vê. Uma mais próxima, você entende alguma coisa. Quando ele fala que isso é assim, que eu achei engraçado. Por que Deus entrou aí nessa equação? Aí ele fala que daí saltou para a afirmação de que isso abriria a porta para a entrada de Deus. Fala mais um pouco, porque eu não sei o contexto. Peraí, ele fala aqui em cima. Daí saltou para a afirmação de que isso abriria a porta para a entrada de Deus. É o tal qual de Adão. Aí embaixo ele fala assim, porque Deus entrou aí nessa equação. Não, ele está fazendo uma pergunta, eu acho. Não, ele não é ponto de interrogação, não? Eu não sei porquê, eu não entendi isso aqui. Não, ele tem um ponto de interrogação. Que Deus adquiriu, Zé, não era necessário. Alguns conceitos da física clássica, no início, não é aquela, como ela falou, a entonação? Ah. Vê se não era interrogação. Que? Equação. Fala 548 aqui. Seu livro está despedaçado mesmo. Então, Cláudio Abramo. Abramo. Não, o que ela está querendo questionar aqui? Isso é o fato inicial, o senhor mencionou, Cláudio Abramo questiona com a pergunta. Tá. O senhor mencionou, deu como fato, que teria crescido a ideia que haveria uma causalidade no sentido inverso àquele do tradicional que se considera. Tá. E daí saltou para a afirmação de que isso abriria a porta para a entrada de Deus. Porque não tem aquela paradinha com o pesquisador de Deus, justamente porque está falando um pouco. É, o problema aí é o seguinte, eu queria saber se era a interrogação ou não, mas tudo bem. Mas, da causalidade. Deus não foi excluído. Deus foi excluído quando a sociedade, né,
ela foi começando a se tornar, foi se intelectualizando, dando resposta para os fenômenos, né? E esse, quando você começa a dar respostas e começa a abalar a estrutura ideológica da sociedade, principalmente da Idade Média, que a Idade Média, a força dela era ideológica. Entendeu? Quer dizer, tanto é que a igreja mandava. Por que que mandava? O problema, né? A força é de você acreditar naquela ideologia. Aí você se submete. Muita gente, a gente aqui, a gente está ideologizado, muitas coisas. Por isso que a gente não se rebela, né? Mas lá na Idade Média a força era essa, né? Então quer dizer que quando eles começaram a bagunçar a astronomia, né, a cosmologia, começaram a fazer essa bagunça, começa a bagunçar o céu, daqui a pouco você bagunça a sociedade, que ela está organizada daquela maneira, entendeu? As crenças estão montadas ali. Então, uma das coisas que eles começaram foi, aos poucos, quem queria fazer a reviravolta, começou a fazer, porque a reviravolta ela é feita desde o interesse na economia, como às vezes não, tem os caras que bagunçam simplesmente porque eles são amantes da verdade, pô. E o amante da verdade, às vezes, não é benquisto, não, pô. Entendeu? Não quer. Já pensou um amante da verdade no PT? Ele vai negualijar ele, não vai querer isso, entendeu? Então, quando eles começaram, uns fazendo isso, mas viram que ia enfrentar uma pedreira. Aí começaram a tirar devagarinho Deus da história. Começaram a tirar. O último reduto que era difícil tirar era a questão da biologia. Porque a biologia, se você tirasse Deus do comando, como é que ia ser? Quem criou isso, afinal de contas? A pergunta é começar a ficar nessa natureza, entendeu? Então, mas aí a paulada que foi dada mesmo foi que disseram, olha, o Darwin estava com medo danado, porque tinha mulher católica, ele tinha todo o pessoal conhecido dele era da igreja católica e tal. E ele ficou parado, acho que ele guardou aquilo ali, uns 4, 5 anos guardou aquilo em segredo, porque ele não queria publicar aquilo. Foi um cara que começou, como eu falei, começou a querer publicar um cara na frente, ele foi e publicou, né? Quando publicou isso, foi uma pauleira. Disse assim, pô, agora tiraram mesmo, porque quem criou a coisa? Foi o acaso. Foi um acaso. O que é que o Darwin falou? Seleção natural. Não tinha ninguém, não tem nada. As coisas vão fazendo assim, vai acontecendo, daqui a pouco o mais forte vai mandando, daqui a pouco outros foram derrotados, aquele foi ficando. Não tem Deus nada, não tem nada, história nenhuma, entendeu? Então eles chegaram ao cérebro, do cérebro chegaram ao espírito, quer dizer, o espírito que pensa, o espírito que escreve, que faz poesia, que tal. Pronto, tá aí, do negocinho de nada, de umas amebas, dos negócios lá menor do que isso. Foi se complexando para lá, pá, né? Aquela água, aquelas coisas todas. Pronto, criou tudo. Está aí. Essa é a chamada causalidade ascendente. Ascende. Só que com essa teoria daí foi ao contrário. Eles falaram, não é nada disso, com esses gaps, esses fósseis. O negócio é o contrário. Você começa pela consciência, o observador é que é importante, é ele que vai criar as coisas, é o campo que vai criar. Eles fizeram assim, ao contrário. Aí deu ensejo a pergunta que ela estava falando. Deu ensejo a quem? Se ela é descendente, quem começou? Aí a palavra veio para Deus. Você pode botar... Fica um Deus mais científico. No momento que você sente a necessidade, que é o que está sendo falado aí, hein? Senhora, como é que o Gosmani chegou a... Porque o pessoal ficou assim, ah, você tem um pai guru, você tem irmão filósofo, então você bebeu nessa cultura toda hinduísta, então você era um religioso, se tornou um físico, e aí você começa a enfiar a religião na física. Ele falou, não. Eu com uns 14 anos me tornei agnóstico, tal, materialista.
com 40 e poucos anos lá, 45, o que acontece? Ele bateu numa coisa que é fundamental, que é a questão de você... Como é que é a palavra? Assim... Não, a palavra que eu quero usar, assim, que ele usa mesmo. É a palavra de você... Pô, esqueci a palavra agora. Daqui a pouco eu lembro, acho que é melhor. Tempo científico. Não, tempo científico, que ele... Ele se mete numa coisa que é da seara da física quântica, que é difícil de ser resolvida isso. Então, quando ele aceitou aquilo ali, começou a buscar de novo os místicos para poder entender o que ele já tinha. Não, era outra coisa. Quando ele começou a escutar aquela coisa que ele já conhecia, medição quântica. Quando ele se mete com a medição quântica, que ele não vai tendo resposta. Então ele vai ouvindo os físicos, os místicos indianos, ele vai começando, aquilo ali vai caindo com uma outra dentro dele. Ele diz, ah, eu só fecho, a física quântica só vai ter lógica, olha só, ela só vai ter lógica se você criar o observador. Se você não criar o observador, fica tudo contraditório. Aí, quer dizer, ele abriu a porta para quê? Você botou um observador, não pode ser aquele, é um observador cósmico para tudo, não sei o quê, pronto, aí entrou. Entrou pelo caminho, entrou no... Diga que a percepção de que a consciência é a base do ser, a percepção soluciona o problema da consciência. Exatamente. Ele foi por esse caminho. Quando ele fala que o materialismo foi importante para ele, assim, que sentido que ele era físico? Bom, é a mesma coisa para mim, vamos dizer, fazendo analogia, né? É o que o Meixo Sama diz assim, bem claro, usando o Meixo Sama, diz assim, a melhor coisa é quando você... O fede não cheira é que é o pior, entendeu? Porque o fede não cheira, ele não se define, não... Ele, agora, quando você... Nada. Agora é tudo superficial. Pode ser uma coisa, pode ser outra, é assim, é uma América, né? O time torce pelo América. Entendeu? Assim, negócio que... Um negócio complicado é você... Você é materialista, você estuda, você acredita naquilo. Quando aquilo é derrubado, meu amigo, e você vai botar outra coisa no lugar, você é obrigado, como eu fui, eu peguei meu livro todo de... Pô, todo de comunista, tinha uma estante enorme, dei tudo pro partido. Não quero mais saber disso. Agora, como eu estou falando com vocês, não dei todos os meus livros aqui... Ah, o Cristiano acho que não ganhou um livro. Depois dá um livro para o Cristiano. Viu, Cristiano? Tem livro aí do... Eu distribuí os livros, tudo que eu tinha. Porque eu não quero mais saber disso, você está entendendo? Quer dizer, eu acho que eu já falei, já acabou. Agora eu vou fazer outra coisa. Ministro, hein? Uma coisa que eu lembro aqui, a física quântica é uma parte da metafísica? Bom, essa foi uma questão que o pessoal começou a levantar, de começar a atribuir, até foi a questão da matemática. Se ela não é matemática, então isso aí não é física. Entendeu? Se não pode ser suportado pela matemática, então isso não é física, porque a física é a questão de conceito, né? É a questão de conceito de qual é o objeto da física. Se você definir qual é o objeto da física, você pode dizer se é, se não é. Mas geralmente o pessoal não estuda filosofia, então... Ninguém sabe nada disso, que tem que saber pelo objeto, né? Se você cuidar daquele objeto, você sabe se é ou se não é. Então, mas a questão voltou-se para a questão da metodologia, de suporte. Aí, se não tem matemática, então isso aí não é física. Tudo bem, então se não é física, o que é isso? Aí vem a questão, uma metafísica. Está fora, além da física. Meta quer dizer além. Além da física. Aí, pô, é... Aí ficaram essa discussão. É um problema, né? Você foi lá no campo da linguagem, não matemática. É uma meta-linguagem, meta-linguagem. Não, você quer metafísica, sim. Tudo que é meio transcendental, meio espiritual, é meta, né? É meta, é. Coisa que é meta. Está fora da filosofia. Quando ele fala também da consciência, fora do conjunto. Está dentro da filosofia, né? É. Quando ele já falou, né? É metafísica mais desligado com a verdade, né? Ele fala da consciência,
ele fala assim, esse modo de ver a consciência resolve o problema da medição quântica. Ele nos dá a base para uma nova ciência. Essa ciência é o quê, né? Física quântica? É, porque você abre esse campo, né? Quer dizer, não é só para física quântica, você... Agora é questão de transpor. Quando você vai partir para transpor, o que ele está fazendo é pegando como suporte a física quântica, e ele vai chamar, aí é um salto bem grande, vocês estão observando, quer dizer, deixa eu fazer um paralelo, quer ver? O Karl Marx, ele pegou, Bakunin, eu vou ter que falar tanta coisa, pegou Hegel, na filosofia pegou Hegel, e ele foi invertendo todo mundo, ele foi calçando, foi invertendo. Por exemplo, ele começou a dizer, não, que história é essa, chegar no espírito, que o Hegel chegou no espírito que era o final de tudo, era um espírito. Ele disse, não, tem que começar da matéria. Entendeu? Inverteu o Hegel. A dialética não foi mais uma dialética espiritualista, foi uma dialética materialista. Tanto é que a filosofia dele chamava materialismo dialético e histórico. Entendeu? A economia para ele disse, não, que economia desse tipo? Não, economia é política. Né? Comunismo? Ele disse assim, comunismo não é esse comunismo que tem aí do pessoal que fazia aquelas bobagens, não, é um comunismo científico. Entendeu? Ele começou a defender, Marx, pof, pof. Ele foi separando de todo mundo, tom, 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 entendeu? E aí cria-se, vamos dizer assim, não só a filosofia, uma economia, uma sociologia, tudo de vanguarda, né? Quando ele escreveu o Manifesto Comunista, ele escreveu calcado nisso, seguro nisso, tá entendendo? O que é que o Osman está fazendo? Estou fazendo um paralelo para dar... O que ele está fazendo é o seguinte, ele está dizendo, olha, eu tenho uma ciência que dá suporte, a gente vê as coisas todas diferentes, a gente vê a medicina diferente, a gente vê a biologia diferente, a gente vê, entendeu? Começa a ver tudo diferente. Calcada onde? Na física quântica. Então, qual o ativismo? Quer dizer, você para fazer um movimento... criar militantes, entendeu? Você chamou, o adjetivo chamou o quê? Ativismo quântico. Entendeu? Assim como o Mestre Sama tem um ativismo. Mas o ativismo de Mestre Sama é montado o quê? Em cima de uma coisa já religiosa, ultra-religiosa, que é diferente. O Gorman não tem essa... Ele tem uma proposta até, você pode botar Deus e tal, mas você não vai procurar saber assim... Gosmani amparado, norteado, criando uma igreja, por exemplo. Ele não vai fazer isso. Mestre Sama, com a filosofia dele, o ativismo, cria uma igreja, cria solos sagrados. E cadê Gosmani vai fazer isso? Não vai fazer isso. Não vai se meter em coisas salvacionistas. Não tem essa preocupação. Agora, ele quer fazer um combate, porque ele já chegou à conclusão que o capitalismo errou. Né? Porque... não diminuiu a pobreza de jeito nenhum, aumentou a pobreza, né? O capitalismo não resolveu, a democracia não resolveu nada, todo mundo se tomou dono do poder, fico lá dentro, justiça, tudo, né? Social, liberalismo, saúde, saúde, saúde. Com certeza, o capitalismo é uma praga. Acabou. Então quer dizer que ele olha para isso e acha o seguinte... Quando o pessoal perguntou a ele o que era bem, o que era mal, era uma questão, ele falou, o bem é o condicionamento, o bem é a criatividade, o mal é o condicionamento. Então, ele está querendo combater, ele está querendo arrumar armas para combater essa... É legal a ideia dele, entendeu? Agora, o problema para nós é o seguinte, né? Para nós, por isso que eu botei no início, o ativismo foi falando, que para nós é você tem que saber... com quem que você quer ficar, por que que você quer ficar, né? Para mim, como o Gojumani não é o Messias, entendeu? Então, se o Messias é a missão para mim, então tem que seguir isso por aqui, não vou seguir, eu vou pensar em milagres, entendeu? Não nessa característica assim, mas o Gojumani não tem essa preocupação. Fala dessa consciência, que essa consciência é a consciência da cabeça ou consciência espiritual? Bom, não sei assim a diferença... O cérebro, tem você. Ah, o cérebro.
É consciência do cérebro ou consciência do espírito? Tem as duas. Eu estou querendo saber, o pai é consciência, então consciência toda a vida. Eu não sei se é consciência dentro do espiritual, dentro do espírito, que tem consciência e espírito. É a alma, né? As coisas separadas. Consciência, espírito e matéria, não é isso? Essa consciência que o senhor está falando, que é a consciência do espírito ou a consciência da nossa mente, cara? É, porque se for precisar essas coisas todas, vou só orientar assim. Isso está lá no livro Homem, volume 3, entendeu? Existe diferença entre consciente e mente. Né? Aí a gente tem que precisar muita coisa, a gente vai chegar lá. Tanto é que o pessoal fala, consciência mental. Senão não precisava botar consciência mental. E você pode falar daqui a pouco mente consciente. Então tem mente inconsciente. Então a gente tem que precisar isso. É, isso é. Ela deve ser uma consciência, mas então, qual é a você está se metendo numa seara que é dificílimo pelo seguinte. Eu me lembro que quando eu quis me meter isso há muito tempo atrás, eu comecei a ir em todas as livrarias e fui nos institutos. Aí uma coisa, viu, Natasha, lá só psicologia, comecei a ver como é que eles sabiam o que era consciência, o que era mente. É uma bagunça, meu filho. É uma bagunça. Hein? É uma bagunça. Ele fala um ensinamento assim, que quando a gente morre, a consciência continua. Ele vai para a consciência, isso, a consciência. É. A gente vai para a consciência, tudo registrado que nós tivemos aqui, está no ensinamento. Isso, isso. Então, por isso que eu fiz essa confusão, entendeu? Eu não sei se é consciência, igual a consciência ou da mente. Você está falando ali, né? De qual consciência? Se ele é materialista, se ele não entra pela ciência... Ah, sim. Aí já é uma questão da produção... Está vinculada com o cérebro. Morreu o cérebro, acabou a consciência. Materialista é assim. Né? Morreu, acabou. Quer dizer, agora, para o Gosmani é um pouco diferente. Porque o Gosmani, como ele não é materialista. Ele já foi. Ele não é. Então ele coloca o seguinte: essa consciência. Aí vamos voltar para aquele ponto básico. Essa consciência que vê as possibilidades, várias possibilidades. Entendeu? Então, na morte tem possibilidade para ela continuar. Mas você ainda continua. Assim, ele não pega nada de alma, tá? Ele não vai por esse... Ele aponta que é possível. É, para ele vai... É uma possibilidade. Uma das coisas que ele fala no livro, você reparou, a questão que, quando foi falar da reencarnação, vocês estudaram essas partes? O cara faz a pergunta da reencarnação, essa pergunta aí, mas ele enfrentou. Entendeu? Que era um problema caro, claro, caro para ele, né? Que é fácil ideia também. O cara ser materialista, ele tem que começar a desmanchar várias coisas. Né? Tem coisas que você vai mais rápido. O que ele estava, nessas últimas vezes que ele estava enfrentando, que ele não tinha enfrentado, é a economia. Pô. Você vê que ele fala aí, pô. As últimas coisas que ele começou a ver que ele tinha que começar a enfrentar é a economia. Você vê, você sair... Pensa assim, cada um de nós, vocês aí. Uma das coisas que a gente tem que ver é o seguinte. Pensadores que pensam tudo, isso existiu muito, mas quando as ciências estavam quase elas próximas, o cara sabia, ó, aquele Leonardo da Vinci, aquele pessoal todo. Você cometeu um desconhecimento da neurologia. Aí você vem e fala um negócio... Aí o neurologista vai lá e desmente. Fala, pô, mas na prática você só vai descer, pra onde vai? Cadê a consciência do cara? Tá bobado lá na cama. Aí calma, ele tá em algum lugar, sim, cadê? Porque hoje você tem gente com especialista muito bom de outras áreas. E o Gosmani. Todo mundo é difícil. E o Gosmani tenta se aproximar daquela visão do passado. Tanto é que ele, você vê pela história dele, você vai vendo que ele se meteu na neurofisiologia. Ele foi se metendo em várias coisas. Agora, ele também tem uma facilidade, porque também é assim, né? O cara quando tem um certo nome, a troca é muito maior, né? As pessoas fazem questão de ensiná-lo também, né? E se eu for querer aprender, o cara vai, pô, você vai falar, pô, entendeu? Mas um cara assim não é capaz de trocar, porque você vê o que ele falou lá pelas tantas, disse que ele foi um determinado lugar... Mas os físicos mesmo não querem muito me ouvir, não. Quem me escuta mais é psicólogo, não sei o quê. Por que razão, né? Quer dizer, o pessoal que fica mais interessado na... Você vê, então tem uma grande abertura para essas áreas. E essas áreas vão conversar com ele e começa a abrir coisas. Então ele começa a saber dessas coisas.
fica uma vida muito rica, entendeu? Agora, eu não sei avaliar, ou sei pouco, sei lá, assim, é saber o quanto realmente o cara acaba dominando, né? Específico, se você for aprofundar no texto. É a mesma coisa que eu passei, por isso que eu não quero passar de novo, foi com Piaget. Piaget, ele começou, ele tinha uma preocupação epistemológica, ele queria saber como cresce o conhecimento nas pessoas. Então, com essa preocupação inicial, ele teve que socorrer de uma ciência que desse suporte a essa questão epistemológica dele. Então, ele criou a psicologia genética. Criando a psicologia genética, que ele começou a ver desde criança como é que o crescimento ia crescendo na criancinha e tal, para saber do ponto de vista epistemológico, formular a teoria do conhecimento. Tanto é que ele botou o nome da epistemologia genética, amparado pela psicologia genética. A partir disso, o último livro que eu li dele, que era, li até em francês, que era um livrão desse tamanho, era Lógica e Conhecimento Científico. Ele aborda quase todas as áreas de conhecimento, até a matemática. Agora, você, como você é do ramo, agora estou me colocando do ramo, como do ramo, matemática, eu olhava a coisa assim, eu digo assim, é, ele beliscou. Entendeu? E o Gosmani deve ter beliscado um monte de coisa. É porque eu não sou especialista, por exemplo, em neurofisiologia, psicologia transpessoal, não sei o que é Gosmani. Uma coisa é você dar uma perfumaria, entendeu? Você entra no, numas coisinhas assim básicas, você fala algumas coisas e tal. Se você pegar e chamar o cara lá, por que você viu isso? É que é muito difícil. Muito difícil. Você, como eu falei para você, até ser matemático relativamente é fácil, mas você fundamentar a sua ciência, você precisa estudar muito. Né? É quando você diz assim, ó, estou estudando filosofia da matemática. Ah, para estudar filosofia da matemática, tem que estudar filosofia, pô. Aí você começa. História, você tem que estudar história, pô. Daqui a pouco você já, de brincadeira aí, você já tem umas três áreas que você já tem que ser bom. Entendeu? É difícil levar as coisas. Eu acho assim, eu me considero um cara, pelo meu temperamento, foi de entrar em várias coisas. Desde novinho eu entrei em várias coisas. Mas nunca assim me formei. Uma das coisas que eu me lembro, o que era o nome? Até mais que me esqueci já o nome. Né? Cibernética. Pô, estudei cibernética na década de 60, cara. Você já vai. É 40, já vai uns 50 anos atrás. Naquele tempo, cibernética era uma coisa como se fosse um troço fechado, tá entendendo? Então, eu me meti, tinha curso, era comigo mesmo. Aí eu me lembro, aquele Werneck, Sodré, deu um curso de história. Eu ia comigo mesmo, lá fui eu para a história. Fazia longe, lá na Zona Sul, morava na Zona Norte. Ia pra, não, mas eu invadia tudo. Tudo que falava o pessoal, eu ia para lá, entendeu? Como que é? Mas é difícil você se tornar um cara profundo, né? Entendeu? Profundidade é outra coisa. Você não tem tempo de vida para ser profundo. Isso aqui é um negócio que eu meio perdido com isso. Deus deve ser um guardião. Nós não precisamos de Deus. Não tem o que ele quer. É, o guardião que eu falei é a mesma situação do jardineiro. É uma coisa você tomar conta. É o zelador, como eu falei. Uma coisa é você tomar conta, outra coisa é você intervir. Mas quando ele fala que nós não precisamos de Deus, isso aqui é o que ele... Ele fala aqui, determinado que não precisamos de Deus. É, porque o contexto é que está me faltando agora, né? Porque foi na mesma situação... É sobre o que ele está querendo dizer, no sentido da física quântica. É porque eu saberia responder eu, mas eu não sei o contexto, porque faz a pergunta é o contexto do livro, né? Quero saber o que que... Tem que ler um pouquinho mais em volta. Essa é a coisa mais interessante, a partir do pensamento original dos físicos, de que Deus deve ser o guardião. Pois tudo pode ser explicado, tudo é determinado e não precisamos de Deus. Agora estamos fechando o ciclo, vemos que não só precisamos de Deus... Há movimentos descontínuos no mundo para os quais não existe explicação matemática ou lógica. O objetivo não é a verdade. Está voltando aquela questão. Definida, está voltando a questão. 50, 50, 50, 50.
É, me dê aí, que aí eu vejo o contexto. Qual é o contexto? Não se pode explicar. Qual o número? A página que você falou? 573. Bem no meio que não se pode, porque a apologia vai crescendo. Você está falando 573, esse Elia de skin, é a Lia? 553. É a Lia ou o Gosmani? Quem é que você está falando? Não sei, está falando que é Gosmani, mas aqui atrás tem outro lado. 573 são duas pessoas, qual das duas você está falando? Ó, você está me falando a página 573, é isso? 553. Ah, 553. Por isso que eu não estou conseguindo. 553. Onde quer? 553. Não, mas é. Rubit. Pode ser o Rubit. Está aqui para baixo, mas não sei. Mas sem dúvida alguma. Mas pode explicar a biologia producionista só com a página. Qual a página? O modo. 53. Não, mas qual, começa qual? Não, por aqui embaixo? Me fala a primeira linha, pelo menos. O que, que é? Sem dúvida alguma, há uma intervenção da causalidade ascendente. Não se pode explicar a biologia evolucionista só com a causalidade ascendente. Essa é a coisa mais interessante. A partir do pensamento original dos físicos, de que Deus deve ser o guardião, pois tudo pode ser explicado e tudo é determinado, e não precisamos de Deus. Acho que isso aí nós já falamos sobre isso. Isso é o seguinte, né? Vou voltar à mesma coisa. É a questão. Uma coisa é se tudo era determinado. Quer dizer, em que sentido? Se você consegue explicar tudo, você pensa, quando Newton começou a explicar as eclipses, o movimento dos astros, né? A mecânica toda, quer dizer, quando a pessoa começa a explicar tudo, você daqui a pouco, como é que fica a possibilidade de Deus? Deus fica mais ou menos assim, olha, ele construiu dessa maneira, e nós estamos entendendo como ele construiu. Então, com isso, o que que acontece? Se a partir daí você consegue explicar tudo, porque você já entendeu como Deus fez, então Deus fica desnecessário, essa que é a questão, entendeu? O problema é que quando surge coisas que você não consegue explicar, uma das duas. Ou eu não entendi como Deus fez as coisas, ou então esse Deus não existe, ou acaso, como falou o outro, né? A grande questão sempre é essa. Eu acho que essa história começa porque o conhecimento foi primeiro organizado, quando começou a ser organizado, o conhecimento geral foi organizado em livros sagrados. A pessoa colocou na Bíblia, no Corão, tal, o Tequim, colocou ali. Aí declarou-se que aquele conhecimento ali, né, para o homem viver melhor, ter umas práticas de alimentação. Aí depois, para você mexer nisso, quando os homens começaram a pensar mais um pouco, dar os gregos um pouco, ficou complicado, ficou muito travado, porque você, né, uma coisa não era um texto qualquer. Então, todo o avanço da ciência passou por várias etapas de crise para quebrar com isso, né, acreditado. Pela Bíblia, pelo Alcorão, pelo Bhagavad Gita, pelos livros sagrados. Aí passa com essas crises. Os cientistas tiveram que elaborar a teoria e foi bom, porque senão o negócio caminhava, né? Tiveram que se aprimorar para quebrar isso. Você vê só. Os fundamentos teóricos. Vamos pegar o que ele está falando. Mitológico, cima de mitológico. Né? Precisou ser derrubado, desconstruir isso. Quer ver só? Como a gente. Isso até para escrever o livro, essa Bíblia. Hoje em dia, criacionismo, essa crise criacionista, tem gente que tem aquela história que não sei mesmo sem fundamento, mas o fundamento que justifica está na Bíblia, mas está na Bíblia. Ah, esse livro, esse curso que a gente vai dar, a gente vai fazer aula inaugural no dia 23. O problema todo é que. É você conseguir. Porque ele manda você sistematizar. Aí que está o problema. Quando você vai sistematizar uma coisa, você tem que arrumar uma estrutura. Como é que você pode criar um sistema se você não tem uma estrutura? Não tem. Esse termo de matemática eu já conhecia. O negócio é o seguinte.
você pode colocar, vamos dizer, a estrutura capitalista, por exemplo, tá? Ela só vai ter sistema capitalista quando tiver um conjunto de pessoas. Enquanto não tiver um conjunto de pessoas, você tem operações, você tem leis, você tem um monte de coisa, isso é estrutura. Né? Por exemplo, fazendo uma comparação com a matemática, você pode ter uma estrutura de grupo, você pode ter uma estrutura de mono, você pode ter uma estrutura de corpo, você pode ter uma estrutura de tantas coisas. Uma estrutura de número racional é diferente, de números inteiros é diferente de um número real, de números complexos. As estruturas são diferentes, você tem operações diferentes, você tem leis diferentes. Uma coisa pode ser associativa, outra pode não ser. Uma pode ser comutativa, outra pode não ser, entendeu? Então, isso é a estrutura. E a estrutura capitalista tem as suas leis, tem os seus mercados, tem essas coisas todas para falar. Agora, quando você bota em algum lugar, com pessoas, não sei o quê, você tem um sistema. Né? Bom, então quando você vai partir para uma sistematização, né, você tem que ter uma estrutura. E a estrutura ele não me deu. Eu estou tentando sugar de Meixo Sama e ao mesmo tempo eu tenho uma leitura das coisas. Eu tenho uma estruturação das coisas. Estou fazendo esse apanhado para dizer, isso eu posso precisar melhor no dia, as coisas, tal, quem perguntar. Agora, quando o Luiz me coloca isso, aí eu sou necessidade, assim, para entrar nisso, eu tenho que ter uma estrutura, entendeu? Então, qual seria a minha estrutura, para você entender como é que eu vou fazer o jogo? Olha só. Eu vou raciocinar que as pessoas, quando ou escrevem, ou lá o que seja, tá certo? Elas estão submetidas dentro de um sistema. Elas não são completamente livres. Em geral, as pessoas são condicionadas. Em geral, elas são... Quando não é revolucionário, em geral, todo mundo é manso. Tá certo? Manso, que estou dizendo assim, está colaborando com o sistema. No momento que você trabalha, que não sei o quê, e você não oferece nenhuma resistência, faz as mesmas coisas que o sistema quer, você é um conivente. Você educa-se, educa filhos, tudo fica para reprodução do sistema, não há criatividade nenhuma. Então, provavelmente, você vai olhar assim, os que escreveram as coisas, geralmente, estavam presos dentro do sistema. Entendeu? Aí você tem que começar a pensar a religião dentro de cada sistema desse. Se era subversivo ou se era acomodado. Entendeu? Bom, falando mais ou menos, estou falando em linhas gerais, porque tinha que começar a ver na antiguidade quanto representou os gregos, não é? Quanto representou na Índia, por exemplo. A Índia, por exemplo, se você olhar de um certo ângulo, quando ela disse assim, olha, o barraco vai vir, quando o pessoal tem aquele confronto do Arjuna, acho que é Arjuna, né? Arjuna. Quando ele viu do outro lado o povo dele, os parentes dele do outro lado, mas ele é guerreiro. Vou fazer uma comparação, o cara é da polícia militar. Aí no protesto você identifica que teu filho está lá do outro lado. O que é que você faz? Você cumpre o seu dever? Ou você... Mas você, se você passar para o outro lado, você não é mais militar. Você já rompeu com obediência, rompeu com um monte de coisa. Entendeu? Então, estou botando assim vocês para sentir o drama de uma pessoa que se escreveu qualquer coisa, como é que ele vai se comportar. Ele pode se comportar de várias maneiras, né? Pode recuar, pode não recuar. É terrível, né? Então, os livros sagrados, em particular, eles estão metidos nessa confusão, né? Livro sagrado, estou metido nessa confusão. Tiveram uma função, até certo ponto, de dar uma ordem social, né? Também. Até certo ponto, se viu uma ordem social. Também. Só que, mas depois que você romper, é terrível quando alguém diz assim, não, você não pode nem pensar, nem tentar questionar isso. Você precisa ser matemático, gente, o número reais agora são sagrados.
Aí alguém, quando veio falar de fração, não, você é o demoníaco. Pô, não aconteceu isso. Se você, no momento que aquela coisa se tornou domínio do sistema, quer dizer, o dono, os poderosos se tomaram conta daquilo, você abre o teu olho. Se você não... Porque, quer ver um exemplo gritante? Que é na nossa cultura, não, mas é exemplo gritante, que mesmo Soma vivenciou isso, foi o shintoísmo se tornou... o imperador era rei segundo o shintoísmo. Era o rei, não era Deus, segundo o shintoísmo. Cara, pensa numa sociedade onde que o imperador é o Deus, mas segundo a religião shintoísta. Meixo Sama lá, naquela confusão, ele tinha que tomar um cuidado danado, ele podia abrir a boca, como é que ia falar de... Qualquer coisa contrariava, qualquer coisinha contrariava esse negócio, o shintoísmo. Qualquer coisinha. Tinha que viver assim, né? Aomoto, do qual ele faz parte, Aomoto foi destruída. Ele só não foi destruído porque ele tinha saído um pouco antes da Aomoto. Entendeu? Que ele formou a igreja messiânica em 1935, você vê. Mas a guerra já estava começando a estourar por aí. Cara, você se meter com... E os livros sagrados, as coisas, a pessoa tem que dar obediência àquilo tudo. Porque não pode chegar e dizer assim, a matéria Somokami não é porcaria nenhuma. É? Como? Esses deuses todos, porque aqueles imperadores todos, era proveniente disso tudo. Né? Feito agora chegar e dizer assim, esse Okada não está com nada. Pô, Okada, ligação com família, cada um que se torna espiritual é da família. Você está comprando um bagulho forte, né? Cara, então é. Agora. Por isso que é bacana, porque nós vamos se meter nesse curso numa seara muito boa, que é a seara do seguinte. Como é que... Porque não tem mais um livro mais importante do que a Bíblia. Quando eu falo Bíblia, não estou falando Bíblia no sentido de Bíblia, a palavra Bíblia, livro sagrado, se quiser melhor. Mas vamos falar livro sagrado, porque se os outros livros não são sagrados, são profanos, não pode ser maior do que um livro sagrado. Não é? Agora, o problema é testar para ser sagrado e valer a pena, aí que está a questão, né? A gente pode ser fanático, pode não ser fanático, está certo, pode estar errado, e aí complica como o Luiz está falando. Depende, daqui a pouco você abraçou um livro sagrado, que não é tão sagrado, não sei como é que eu vou falar aqui, você está comprando uma bomba, um abacaxi, né? Ou limitado, você pode estar comprando um livro limitado. 2 milhões de pessoas. Né? E já pensou, você vê essas questões... Nem todos os muçulmanos são da mesma maneira, mas tem uns que abraçam o negócio de errar, que daqui a pouco estão se matando por nome de Deus, não sei o quê. Olha a confusão, cara. Está no livro lá e também não está no livro. Depende da interpretação. Cara, é muito complicado. Muito complicado. A gente está se metendo numa... Fala. Como que também a ciência do Gordon, a questão de Deus contra o mal, interessante segundo a visão da física quântica. É. Aí eu falei, existe a esposa da criatividade. Isso. O condicionamento, é isso que eu falei. Falei ainda há pouco, isso é esse que é o problema. Só não estão fazendo pergunta do ativismo, é isso que eu estou voltando. Só leram nisso. Tá, não leram nada do ativismo, não, lá para frente. Né? O ativismo lá para frente. Vocês estão lendo mais a parte da ponte, né? Entre a... Se você olhar os índices do que ele trata da mono, da... tem muita coisa. Ele se mete em muita coisa. Se lembra que eu já tocou a aula. Não, estou falando da semana. A semana é a conclusão. Olha, a conclusão, é bom quem tiver com esse livro aí velho, toma cuidado, porque a conclusão do novo tem mais coisa do que a do velho. Tem que ir lá do novo. Lê do velho, não. Como para a semana que vem a conclusão? Tá, conclusão, lê do novo, não lê do velho, não. Hein? O novo está com ela. Você também pegou? Não, está aí com ela. Hein? Está aí com ela também. Eu guardei para vocês. Tem novo aí. É.
Vai, terça-feira é a conclusão. E na outra, no outro sábado vai ser esse, no outro é que é o começo. Vamos em três sábados. Em três sábados. Até a sexta-feira. E aí, Natália? Tem um monte de coisa, hein, professor? Mas é um livro esse. Tem muita coisa rica, né, aí para discutir. Deixa eu ver onde que está. Tem cada discussão aqui interessantíssima que ele coloca. Essa do que eu falei da última vez, lembra? Que é a questão quando você... Porque há uma ideia assim, você tem um corpo físico, tem um corpo emocional, você tem um corpo mental, você tem a intuição, que é lá na frente, né? Porque ele fala que os cientistas não levam em conta a intuição que eles têm. Né? Já o religioso leva. E aí que é o problema, quer dizer, então... Fica difícil eles acreditarem, o cientista, né? Fica até a vaidade, né? Porque nasceu dele, não nasceu de uma intuição, às vezes um sopro, né? Sopraram para ele e não quer se meter nisso, né? De achar que alguém tá. Alguém ajudou ele a criar, né? Quer mudar? Não, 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 o trabalho? Não, isso é que para o tempo inteiro, né? Que a gente altera, não é que a gente altera a realidade, acho que a gente escolhe a nossa realidade. Ah, sim, ele coloca essa questão, porque o Descartes coloca. Porque ele começou a perguntar, o Descartes se perguntou, né? Eu posso duvidar de tudo, de toda a existência, de tudo. Ele fala, se eu penso, logo eu existo. Né? No fundo, se você botar o pensamento como consciência, no fundo eu sei dizer, se eu tenho consciência, logo eu existo. Né? Mas o Gosmani trocou isso. Ele falou que o importante não é o pensamento, é seu escolho. Seu quê? Escolho. Para botar bem a questão do observador. Quando eu escolho, eu modifico. Entendeu? É que os colapsos de novo, é isso que eu estou pensando. É. Isso o Cristiano viu, o filme que a gente fez, mostrou naquela vez. Você vê qual foi o teste que o camarada fez. Ele mostrou aquelas ondas passando. Ele aí pensou, botou o observador lá, você viu? Observador lá para segurar o negócio, né? É, tudo mostra realmente, né? Você consegue visualizar. Agora, você vê isso tudo, né? É. Ó, aqui, não sei se vocês estão... Deixa eu ver onde aqui. Aqui tem muita coisa, rapaz. No ativismo vocês não viram nada, pelo visto, né? Mas no ativismo também tem muita coisa aqui. Ele fala, tem uma hora que ele fala de uma coisa que é realmente significado, né? Ele discute a questão como a classe média estava querendo uma vida com significado, com as coisas, com valores, e como ela foi sendo destroçada. Ele levou para o americano, que é onde ele mora, né? Pela década de 80, que a classe média já estava destroçada. Hoje em dia, aqui no Brasil, você já deve ter notado isso, né? Classe média foi destroçada. Hoje, estão dizendo que está criando uma classe média, mas aquele ridículo, né? De R$900, R$800. Isso, então, no fundo, o que está existindo é isso, é um bando de pobres e um bando de ricos. Né? É isso que existe. É, é rico mesmo. Pouco rico. É um bando de ladrão que é rico com outro. Tudo, tudo. Não é rico, rico de
família baixar. É muito alto. Bom, no fundo o que está dizendo é o seguinte, que com isso ele estava levantando a questão que as coisas foram perdendo significado e valores. Então, uma das coisas que você nota realmente é a meritocracia, né? Hoje não adianta mérito, não adianta se você ter algum conhecimento, né, que te leva ao BNDES para você conseguir um dinheirinho barato, não sei o quê. Você vai ter o Wake Batista. Wake Batista, é tão fácil, né? Você vê que a realidade desses caras fazendo transação para dar... Você vê aí o país indo pro ralo, as instituições, é coisa disso. É, o dinheiro vai sendo usado. Não gera dinheiro, não gera lucro, não gera bens, não gera. É. Você viu o que foi levantado Sérgio Cabral com a indígena, com a Delta? Ah, já acabou, fechou, encerrou. É votado, né? É votado na mesma coisa. Aí você tem o rico, ele é rico, da Delta. Bom, olha só. Com isso, o que, que a gente está falando? Hoje existe um câncer na sociedade. Eu acho que eu vou botar esse termo. Né? De que maneira? As coisas foram. Vou botar esse tipo de menção. Pecados aos montes. Né? Vou chamar a palavra pecado aí. Já foi levando a sociedade, foi desestimulando as pessoas a. O cara faz concurso e passa, mas não adianta, porque não leva, né? Todo mundo já sabe isso, mas em compensação, cada concurso que a pessoa faz, morre lá com um dinheirinho bom, se você multiplicar por 5 mil, 2 mil que faz isso aí, dá uma boa fortuna. É, a gente conhece tudo isso aí, já está. Então, isso circulando, as pessoas não tendo mais quem acreditar, você fica, você tendo o pessoal corrupto na cúpula, você desanima tudo, entendeu? Então, isso aí foi circulando dentro da sociedade, circulando, e foi fazendo, se tornando nódulos pesados, entendeu? Em determinados setores. Então, esses nódulos estão virando câncer, são câncer. Não, eles têm uma capacidade de desorganizar tudo, de tentar se alimentar de todo mundo, famintos. É, como é? Já não é mais boquinha, como falou como é o nosso amigo lá, como era... Era rato magro, não. Agora, entendeu? Todo mundo querendo meter boquinha para comer as coisas e tal. Então, nós estamos, uma grande parte da população está assim, na base do condicionado. Já aceitou tudo, as coisas vão ser assim mesmo, não tem mais jeito, né? Já fizemos esse discurso derrotista de que a coisa não tem mais jeito. Eu acho que se alguém ainda quiser, pelo menos esse ativismo quântico ainda, já ajuda um pouco. Vamos passar um pouco da criatividade para ver como é que a gente sai dessa encrenca. Né? Outra coisa é aderir, aí é o que eu acho. É aderir à messiânica como tem que ser, não na base da devoção, porque senão não vai dar para sair não. Né? Só com devoção, é uma devoção muito pessoal, não olha nada para a sociedade, é muito difícil, o cara só olha para ele mesmo. Está passando essa dificuldade, como é que ele vai vencer a dificuldade, ele não pensa no todo, né? Então a gente tem que, eu acho que esse curso aí, fazendo propaganda, hein, olha o curso, não falta o satista. Aliás, vocês não sabem da maior, tem que comunicar eles, olha só. Está uma ameaça, nós estamos ameaçando entrar essa, no dia 23, online, cara, ao vivo. Já pensou, hein? O Cristiano está lá pensando lá, não sei se a Natasha está envolvida. Está pensando lá não? Se a gente conseguir entrar ao vivo, aí vocês ficam atentos, vê como é que vai conseguir fazer essas perguntas, que eu não sei qual mecanismo se vai ter isso. Eu acho que na próxima terça-feira a gente consegue avisar as pessoas, vamos avisar o que é possível, se vai ser possível ou não. Se for possível, é possível. É possível. Já acontece nisso, já é um mês normal. Jesus fez isso, inclusive fica gravado para as pessoas que vão assistir. E as perguntas continuam depois. Pode fazer no momento e depois também pode. Ah, legal. Pensou tudo dinâmico aqui, pô? Nilma, você vai ver, vai ter outras Nilma lá do outro lado fazendo pergunta. Você vai competir contigo aí. Isso aqui que eu faço é um esforço, a pessoa nem queira saber o que eu estou
idosos, a pessoa não sabe, porque dizer que eu sei alguma coisa, sei não, eu vou no esporte. Tá bom. Tem a pessoa que se esforça, não é? Vamos fazer o seguinte, para a gente acabar, vamos bater palma para os esforços de Nilma. Ah,